Nós compramos a nossa janela há 1 ano e meio atrás com essa empresa, com um rapaz chamado Sandro, aqui em São Paulo. E agora que nós viemos aqui, foi necessário aí fazer alguns ajustes. E melhor fazer com um profissional. E estamos aqui fazendo isso. Nós viemos do Ceará pra cá pra dar um cuidado especial, sabe, pra nossa Kombi. É, alguns ajustes eram necessários ser feito e um deles foi na janela Safari. Nós estamos aqui com Sandro Arruda, Safari. A gente comprou essa janela com ele há mais de 1 ano e meio atrás. E agora foi montada da forma que não deveria ser. Vou mostrar para vocês como. Lá dentro, agora. Na janela Safari tem uma borracha que coloca aqui assim, olha. Essa borracha tem uma emenda e essa emenda tem que ficar para a parte de cima. Não para a parte de baixo, porque pela parte de baixo entra água de certeza, né? E a emenda tava para baixo, o Sandro tá aqui reparando a emenda, emendando a porta ali, que tinha bastante massa de poliéster nela. E isso tá sendo cuidado com muito carinho, é muito gostoso ver isso. Ah, tem uma outra coisa, a emenda não vai ser vista. E a emenda ela não vai ser vista por causa dessa proteção que é feita. Fica atrás da dobradiça. Fica atrás da dobradiça, ela é cromada. O Sandro fez pra gente, já falei aí, há mais de 1 ano e meio atrás. E a gente trouxe aqui pra ele fazer o serviço como tem que ser feito. A mensagem é: entregue o seu carro, em especial se ela for a sua casa, pra quem sabe. Não é isso, Sandro? Tá viajando por aí, falei, nós pingando no teu pé, né? É, não dá. O problema aqui também foi o seguinte: essa guarnição, ela tem que ser selada. Por quê? Porque ela vai evitar que a parte externa do carro, né, receba água e a água passe pro lado de dentro, como tá acontecendo aqui. A emenda da borracha, sempre que for borracha para emenda, ela tem que ser cortada, sempre sobreposta à outra, ó. Você sobrepõe, faz o corte, aí depois que você fizer o corte, você faz a ondinha aqui, ó. E aí quando você montar, olha lá o serviço como ficou legal. Viu? Já no fica... caso aqui não deu certo, porque quando fizeram a guarnição aqui, cortaram ela longe, afastada lá, ó. Então não ia vedar nunca. A borracha sempre vai estar entrando água. Claro, lá, um espaço, tá bem grande. Então né? É isso aí. Quando for cortar uma borracha para emenda, qualquer que seja ela, sobreponha a borracha sobre a outra, ó, lá, ó. Uns 2 milímetros, aí corte. Aí faz a ondinha aqui, ó. Aí já era. Aí bate ela daqui para lá, ó. Aí fica seladinha. Beleza? Essa é a dica. Fica a dica, gente. Você que tá aí construindo também o seu motorhome, que tem vontade de viajar assim, como a gente tá aí no, na luta, né? A gente tá se sentindo muito feliz, essa é a verdade. Muito feliz a gente tá se sentindo, de verdade. Fomos muito bem atendidos. E aí eu vejo solução, né, para algo que foi planejado há tanto tempo. Demanda muita paciência, planejamento, resiliência. E nós temos isso, você também tem. Ó, gente, se não é inscrito aí no canal, se inscreve, dá uma força aí pra gente, para fortalecer o nosso trabalho. A gente vai estar sempre trazendo novidade para vocês, tem muita coisa. Eu fico logo com vontade de contar, mas não conto.
certo. Estamos a resolver uma moradia. Ontem foi um dia de muito trabalho aqui no Sandro. Já conseguimos tirar as janelas todas de um lado e voltar a colocá-las com a borracha certinha, que ela não estava bem colocada. Entretanto, não conseguimos terminar o trabalho e ficámos por aqui a dormir mesmo. Olha que espetáculo de oficina que temos aqui. Verdade, tem uma cobra no móvel que a gente dorme. É só deitar e dormir. Olha esse Fusca. Essa janela safari, imagina o ar que não entra. Aí espeta. Alguém me explica isso. Acho que é Vila Nova Brasiliândia. Acho que é assim que fala. Comentei no vídeo se você já esteve por aqui. E se é assim que fala. Olha aí, chegando mais uma amiguinha. Enquanto isso, a gente tá aqui dentro. Eu tô passando WD-40 aqui numas pontinhas de ferrugem que faz. E a gente vê aquela maravilha chegar ali na frente. Minha mãe tá aí, abaixo. Tirar um pouquinho desse material azul. Ele dar uma luz mais forte, que ela é um material muito grosso. Tchau! Nós estamos saindo agora do Sandro. Tchau! Arruda Safari, aqui na Vila Brasilândia. Muito top o trabalho dele. Toda a atenção, todo o carinho aí. E aí, meu amor? Vamos para Guarulhos agora, descansar. Dia de muito trabalho aqui. E lá vamos nós. Nossa, bem, que legal que a gente está conseguindo fazer tudo como a gente planejou, né? É verdade, apesar dos perrengues todos que temos tido, estamos conseguindo avançar. E amanhã a gente vai lá no rapaz que fez o nosso tanque de combustível. Então, que dá início ao fechamento do vídeo. Cenas do próximo episódio!
Pedro e Edna vão à oficina do homem que fez o tanque de combustível para fazer uns reparos. Será que eles vão conseguir? Morada Nômade. Vem com a gente nessa viagem.